O meu povo lindo, boa noite. Vamos tomar uma sopa. Essa sopa eu ganhei de manhã. Minha amiga me deu. Ave Maria. Pense, gente. Eu botei quiabo aqui, ó. Da galinha. Uma delícia. Tem galinha aqui também, ó. Tá deitada. Tá frio. Eu disse eu que vou tomar minha sopinha. É, gente, pelo amor de Deus. Só faltou um pão aqui, mas normal. A sopa tinha osso de patinho, jabá, linguiça, abóbora, cenoura, batata, chuchu. Eu e Gabriel tá tomando essa sopa aqui desde manhã. Eu fui chegar na casa de manhã e ganhando. Isso eu te me dê. Mas é amiguíssima. Pensa uma pessoa maravilhosa. Olha ela. Só não botei pimenta e nem limão. Porque durante o dia o Marco Gabriel tomando, eu tava pondo limão. Aí. Vou ter que guardar que sobrou ali. E com certeza o Gabriel vai tomar de manhã. O vídeo é curtinho. Sopa pra mim só presta quente. Obrigado, meu Deus. Obrigado pelo meu dia. Te entrego, né? A Deus. Obrigado por vocês estar curtindo o vídeo de meio-dia. Beijo no coração de vocês. Tenha uma boa noite na paz do Senhor Jesus. Tá? Que Deus ilumine e dê vocês um ótimo sono. Beijo. Obrigada pelo carinho, tá?